Você já ouviu falar em Laura Desapega RS? Se não ouviu, tem que prestar muita atenção no que a Laura vai dizer. Laura, o que é o Laura Desapega RS? Bom, Laura Desapega RS é um trabalho que eu faço, eu e a minha equipe, que a gente entra dentro de um imóvel, seja uma residencial ou comercial, e a gente vende tudo que tem dentro, Carmen. Tá, isso no caso de mudança, no caso de morte, isso. Seja o que for, não é? Seja o que for. Por algum motivo a família quer alugar, vender o imóvel, não importa. Nos liga, a gente vai até o local, faz uma avaliação de tudo que tem dentro do imóvel. Tá, isso não tem custo nenhum. Não tem custo nenhum. E depois, numa segunda etapa, sim, daí a gente organiza tudo, coloca a etiqueta de preço e faz a venda. E vocês trabalham, ganham em cima do percentual em cima dessa venda que foi feita. Isso, a família não desembolsa nada, a gente ganha um percentual na venda. Né? Só na venda. Só na venda. E é uma excelente oportunidade para quem vende e também para quem quer comprar, não é, Laura? Isso, porque na realidade tem de tudo, né, Carmen? A gente vende assim mesa, cadeira, lustre, louças, cristais, almofada, vaso, sofá, cama, enfim, brinquedos, coleções, tudo que tiver dentro da casa, roupas, tudo a gente vende. E como é que as pessoas ficam sabendo que vai ter essa venda, por exemplo, quem tiver interesse de compra? Bom, a gente tem duas maneiras assim, a gente divulga na nossa página do Facebook, Laura Desapega RS, e também para quem já é cliente, já está no nosso cadastro de WhatsApp, a gente manda convite por WhatsApp. Tá, e também, gente, a Laura Desapega RS atende todo o Rio Grande do Sul. Então, dá para pegar casas no interior e fazer essa venda também, não é, Laura? Sim, tem essa possibilidade. A gente atende todo o interior do Rio Grande do Sul e fazemos o mesmo trabalho. Tá, então assim, ó, gente, para ficar bem claro, a Laura vai, faz uma avaliação, não é? Faz uma primeira visita, essa visita não tem custo nenhum e depois ela vai avaliar os produtos que tem, coloca preço em cada produto. O dono, ele interfere nesses valores ou não? Não, a gente faz, não interfere, porque a gente, claro que tudo é combinado com a família antecipadamente, né? Mas no geral não interfere, a gente faz todo o trabalho, a pessoa não precisa fazer nada. Se preocupar com nada. Não, a gente não precisa nem arrumar. Nada. Não, a gente entra com a nossa equipe, arrumamos, botamos etiqueta de preço, divulgamos, vendemos, é tudo conosco. Precisa desapegar? Liga agora ou manda um WhatsApp para Laura Desapega RS.